Fala aí, massa atleticana! Sou Mauro, canal Webcam. Não se esquecer, pessoal, se inscrever no canal e acionar o sininho das notificações. Isso é muito importante, tá? E me ajudar a chegar aos 14 mil inscritos, né, do canal Webcam. Então tá, o Henrique André, do Hoje em Dia, fez uma postagem sensacional hoje no site, né? Ele falou sobre Taffarel e falou sobre a declaração do ex-goleiro da seleção brasileira e do nosso galão da massa. Já que nós estamos sem treinador de goleiros, que o Chiquinho foi demitido essa semana, pelo Sérgio Sete Câmara, Taffarel pode entrar na pauta aí. Será? Taffarel no Galo seria uma boa? Vamos ver o que que Taffarel falou. Ao ser questionado, ele disse o seguinte: estamos aí. Se fizerem contato comigo, será um enorme prazer. Isso aí é minha casa. Eu adoro o Galo, concluiu, né? O Taffarel, né? Na verdade, Taffarel que está sem vínculo com nenhum clube, né? Está sem vínculo aí. O seu último clube foi o Galatasaray da Turquia e está por conta apenas da seleção brasileira. Então, eu acho que seria uma boa Taffarel como treinador de goleiros do Galo. E você, o que que você acha sobre isso? Deixa a sua opinião nos comentários. Um abraço a todos. Aqui é Galo.